Beatriz não está a pegar? Não, ainda não recupera. Maria, ah, está lá. Ok. Meninos! Ei, tudo aqui! Saiam das plataformas, dessas coisas todas. Everybody right here. Eu não quero nada aqui a impedir, está bem? O que é que vocês têm que fazer? Ou vocês sobem para aqui. Oi, malta, vão ver tudo, ok? Salta para aqui e volta a saltar para o chão. Fazem com isto ou fazem sem plataforma? Só com a ajuda das mãos, só volta assim e volta a descer. Vocês aí, seus pingueiros! Calma, atenção. Depois são logo que é para fazer. Vai pensar em mim?
Mete aí atrás. Ali ao pé da sua porta. Yeah.
sing for them, baby. Feel nice. That's right.
Jessie. Ei, não. Ah, cool.